Um menino alegre e dono de um sorriso encantador. Neste vídeo, Matheus, na época com 1 ano e 2 meses, até dança. Do jeitinho dele, claro. Aqui, a mãe tenta pegar o copo que estava na mão dele. Mas Matheus não dá muita bola, não. Dá o copo. Essas brincadeiras do Matheus ficaram no passado. Hoje nós viemos até a casa dele para contar a história deste garotinho de quase 2 anos de idade. A Adria é a mãe do Matheus e vai nos explicar o que que aconteceu, porque hoje ele já não fala, não anda, não come. O que houve com o Matheus? No dia 25 de abril de 2020, o que era para ser uma tarde, né, de brincadeiras, que a gente saiu para o aniversário de uma prima dele, né, uma prima de consideração, e se tornou uma tragédia, né? É, a gente saiu, ao chegar na chácara, com 10 minutos que estávamos lá nesse espaço, ele afogou, caiu na piscina, a gente não viu, e assim, foi uma tragédia, né? E vocês tinham ido a uma festa de aniversário? Sim, uma festa de aniversário. E era pra ser uma tarde de feliz, né? Porque ele saiu daqui feliz, sorridente, e não voltou pra casa desse jeito mais. A gente ficou 3 meses no... 3 meses numa UTI, né? Ele entre a vida e a morte. Superou várias e várias vezes a morte. E tá aqui hoje, graças a Deus, né? Tá aqui em casa com a gente. Mas foi uma luta e tanto, e está sendo a luta e tanto, né? Mas Deus vai honrar a gente, né? Vai livrar ele disso e vai dar o melhor para ele. Quer dizer, ele então caiu na piscina. Sim. Sem que ninguém percebesse. Depois de quanto tempo você viu que ele estava lá? 10 minutos. 10 minutos até eu encontrar ele. Foi você que encontrou ele? Sim, eu encontrei ele. Ele já estava boiando já. Bem roxo, já estava bem cianótico e com a barriguinha bem estufada. Então, eu não sei como que eu consegui pular dentro da piscina e tirar ele. As pessoas que estavam lá começaram a fazer manobra nele, eu desmaiei, não vi muita coisa. Começaram a fazer manobra dele e assim que eu acordei, a moça já estava, a proprietária da casa já estava pegando o carro para a gente levar ele para o SAMU. Você, claro, entrou em desespero, né? Claro, não. Foi assim, eu fiquei cega na hora, sabe? Igual eu tô te falando, eu não sei como que eu consegui pular e pegar ele de dentro da piscina. Hoje o Matheus tem 1 ano e... 1 ano e 11 meses. 1 ano e 11 meses, já vai fazer 2 anos agora, então nós vamos conhecer o Matheus, porque ele fica deitado o tempo todo. O tempo todo. Vamos lá. Manda beijo pro Murilo, manda. Nós já chegamos aqui no quartinho do Matheus agora para conhecer este pequeno guerreiro. Guerreiro de verdade, né, André? Verdade. Porque o que você ouviu no hospital era desanimador. Desanimador. A gente chegamos lá, ele chegou de helicóptero, né? O corpo de bombeiro levou de helicóptero. E a gente, quando chegamos lá, a doutora que desceu lá para emergência para atender ele, falou assim que ele tinha pouquíssimas chances. Só que eles não iriam desistir, né? Eles não iriam desistir dele. E ele subiu pra UTI, foi muito tempo, e a médica veio conversar comigo. Falou assim, mãezinha, é muito grave. Eu não posso falar pra senhora que ele vai conseguir, porque realmente a gente dá 24 horas, né, pra ele poder responder. E se ele não responder, a gente abre um protocolo, né? E foram vários dias, assim, o Matheus, com 24 horas, ele não respondia às medicações. Sangrava muito, muito, muito pelo xixi, pela aspiração, né, que eles faziam, pela drenagem. É a drenagem pelo tubo, né? Ele não chegou a colocar dreno no pulmão, mas ele sangrava bastante.
E apesar do Matheus hoje estar em casa junto com a família, eu percebo que você se emociona muito ao relembrar tudo que aconteceu, né? Não é fácil. Não é fácil. Hoje, em vez de eu dar força para ele lutar, ele que me dá força para ajudar ele a lutar. Porque se fosse por mim, eu acho que eu já tinha desistido há muito tempo, sabe? Esses meses na UTI fez a gente pensar muita coisa lá. É muito difícil, não é fácil, ainda mais você tendo seu filho desse jeito. Não desejo pra ninguém o que meu filho passou e tá passando até hoje, porque o coração da mãe despedaça, né? Mas com a graça de Deus a gente vai vencer e estamos vencendo a cada dia. E o pequeno Matheus é lindão. Vou mostrar ali, Douglas. Sim, claro, sem a gente chegar muito próximo, por questões de segurança mesmo, por conta da pandemia. Mas ele é um garoto forte. É um garoto que está com os olhos bem abertos desde quando chegamos aqui. Observador. Mas, claro, por conta das sequelas que ficaram, ele não se comunica, não se alimenta também, né, Adri? Não se alimenta. Ele passou por uma traqueostomia. Sim. Vou mostrar, pode, você como mãe, né, que chega sempre próximo dele, vamos mostrar aí e contar pro pessoal de casa quais procedimentos ele passou. Ele fez uma cirurgia para colocada da sonda, né, da GTT, que é a gastrostomia. Fez a cirurgia da traqueostomia, que é por onde ele respira, porque se tirar, às vezes ele não pode conseguir, a gente pode até perder ele, né? Mas é isso, ele come, né, por aqui. A alimentação dele é por manipulada. Ele alimenta e respira por aqui. O acidente foi no dia 25 de abril. Essas fotos mostram o momento do resgate. Matheus foi levado de helicóptero para o Hospital de Urgências de Goiânia. Foram 4 meses na UTI, entre a vida e a morte. E nós viemos aqui hoje para contar a história do Matheus, mas também para fazer um apelo para você, telespectador, um apelo para as autoridades, porque a Adria e o Matheus estão passando por dificuldades. A Adria trabalhava, precisou deixar o trabalho para cuidar 24 horas, precisa ficar tomando conta dele o tempo todo? O tempo todo, não pode deixar ele sozinho. Como é que fica para se manter? Além de tudo isso, os gastos também são muito altos, né? Remédios, ele precisa de tratamento médico e vocês não estão conseguindo? A gente não está conseguindo. A única pessoa que trabalha em casa é minha mãe, né? Minha mãe é costureira. Com essa pandemia, as coisas ficaram mais difíceis do que já eram. E a gente tem uma ajuda, assim, bem de vez em quando, da dona da casa, né, onde aconteceu. Ela ajuda a gente, sim, com uma parte da fisioterapia, que é bem cara, né? A gente tá rebolando, né? Como se diz, minha mãe entendia que a gente tem que tirar até da nossa boca para poder pagar mesmo a fisioterapia. Quais são as necessidades de vocês hoje? O que que o Matheus precisa? O Matheus precisa de fisioterapia, de entrar no CRER, né? Porque ele fez uma avaliação, ele fez uma triagem, só que não tem nem quando chegar a chamada dele no CRER, entendeu? Então ele precisa mesmo ir pro CRER, ele precisa de uma cadeira de rodas adaptada para que ele possa sair da cama também, né? Porque aqui dá 1 hora da tarde, esquenta muito. Então ele fica bastante irritado. Ele não tem a cadeira ainda? Não tem uma cadeira. Cadeira para banho ele pra tem? Para banho também não. Ele não tem cadeira também de banho. Também precisa. Precisa de cadeira de banho. Atendimento neurológico? Também. Neuropediatra. Vocês principalmente ainda não conseguiram? Não. A gente precisa muito de uma neuropediatra. Muito. Além de tudo, fraldas. Materiais básicos, sim, também, que acabam gastando muito. Sondas de aspiração, que a prefeitura ainda não liberou pra gente, eu não sei porquê. A sonda de aspiração, luvas estéreis, fraldas, remédios, né? Porque sai bastante caro, as medicações só duram 15 dias. E muitas vezes ele fica inquieto, é por isso
A Adria não pode trabalhar, tem que ficar ao lado dele o tempo todo. A mãe da Adria, ou seja, a avó do Matheus, também ajuda muito, mas não dá para trabalhar fora, porque o Matheus depende exclusivamente dessa ajuda da mãe, da ajuda da avó, ajuda de pessoas próximas, ou seja, ele não pode ficar um segundo sequer sozinho. Não pode, porque se ele ficar um segundo sequer, às vezes, assim, com bastante secreção, né? Tem que aspirar ele a todo momento que ele tiver com secreção para ele não poder passar mal, né? Então, é o tempo todo assim, o dia inteiro, 24 horas por dia. É um drama que a família toda enfrenta desde abril deste ano, ou seja, no início da pandemia, praticamente. A Adria foi com o Matheus, com a outra filha de 7 anos, até um aniversário em uma chácara. Era para ser um dia de alegria, um dia de brincadeiras, um dia de felicidade. Mas se tornou em um pesadelo depois que esta mãe encontrou o próprio filho caído na piscina. Então, se você quer, se você pode ajudar, entre em contato com a família através dos telefones que estão aí na tela.